1 Coríntios, capítulo 10, versículo 13, diz assim a palavra de Deus: Não veio sobre vós tentação, senão humana, mas fiel é Deus, que vos não deixará ser tentado acima do que podes. Antes, com a tentação, ele dará também o escape, para que possas resistir e suportar. Muito bom dia, meu amado, muito bom dia, minha amada. Mais uma manhã nós estamos aqui, acordando agora, respirando esse ar que Deus tem nos concedido. É motivo de alegria poder acordar e contemplar a beleza de Deus através da respiração. Meu querido, minha querida, Deus te abençoe nesse dia. Eu creio que Deus vai te abençoar. Mas, meu amado e minha amada, a palavra de Deus desta manhã, para mim e para você, que vamos sair para os nossos trabalhos, que vamos trabalhar, vamos para a labuta, ganhar o pão de cada dia. A Bíblia diz, em 1 Coríntios capítulo 10, versículo 13, algo tremendo, algo maravilhoso vindo da parte de Deus. A Bíblia diz que Deus não dá tentação e não permite tentação. Essa tentação você pode também mudar por problema, dificuldade. A verdade é que Deus não deixa nós passarmos uma tribulação, um problema, uma tentação acima daquilo que nós não suportamos. Deus não permite que nós venhamos passar dificuldade, queridos, além das nossas forças. É isso que Ele está dizendo. Ele está dizendo aqui que aquilo que nós estamos passando é compatível com a nossa força, é compatível com aquilo que a gente pode ter vitória. Então, nessa manhã, a palavra de ordem é que Deus não vai permitir com que nós passamos dificuldade além daquilo que nós possamos suportar. Deus não vai permitir um fardo sobre a sua vida além de que você não suporte. Então, se você está passando por problema, se você está passando por dificuldade, se você está passando por, talvez, desemprego, creia que Deus está contigo e que Deus ainda continua no controle, dizendo que você pode suportar. O problema que eu passo hoje, eu posso suportar, porque a Bíblia diz que não está além das minhas forças. Eu tenho como vencê-lo, porque a Bíblia me dá vitória. Então, neste momento, eu quero orar por você, para que você tenha um dia abençoado, para que você tenha um dia de vitória, para que você tenha um dia, sabe, de paz, um dia de tranquilidade. Deus, Criador dos céus e da terra, eu quero orar neste momento por esse meu amigo, por essa minha amiga que vai sair agora para o trabalho. Deus, cuida dele, abençoa ele, livra ele de acidente, de incidente, livra ele, Senhor, do inimigo, livra ele das ciladas, mas eu te peço, vem dar um dia cheio de bênçãos, um dia cheio de vitória, um dia, Senhor, de proteção, que eles venham estar debaixo dos teus cuidados, que a tua proteção venha estar com ele. Pai, acampa os teus anjos ao redor dessa pessoa, para que tu venhas cuidar, para que tu venha proteger. Ah, Deus, quando ele chegar no seu trabalho, que ele possa ter um dia abençoado, que ele possa ter um dia tranquilo, e se surgir dificuldade, problema, que ele possa suportar, porque a tua palavra diz que tu não permite as tentações, as tribulações, além das nossas forças. Se nós estamos passando alguma coisa hoje, é porque nós podemos suportar, está no nosso limite. Então vem com a tua força, vem, Senhor, com a tua graça, vem com a tua misericórdia sobre as nossas vidas, sobre a vida daquele que me escuta. Meu irmão, se você estiver passando por dificuldade, se você estiver passando por problema, se você está querendo desistir, não desista, suporte, porque aquilo que você está vivendo, aquilo que você está passando, você pode suportar, porque está de acordo com as tuas forças, assim diz a palavra. Suporte mais um pouco, que a tua vitória vai chegar. Suporte mais um pouquinho, que você vai poder contemplar a terra prometida, que você vai poder contemplar a vitória chegando nas tuas mãos. Então, neste momento, eu oro por você,
em nome de Jesus. Senhor, dá vitória para ele, dá vitória para ela. Força, meu irmão, não desista, prossiga, que o Senhor é contigo e vai nos levar à vitória. E nós estamos chegando já, próximo da terra prometida. E agora não é hora de desistir, é hora de olhar para a terra prometida, que nós vamos chegar em Canaã. Deus te abençoe e fique na paz, em nome de Jesus. Amém.